Vou marcar aquele negócio lá, Rafa, direitinho. Aí se tu quiser aí a gente vai junto, mano. Beleza? Valeu, beleza? Obrigado, cara. É, mano, colocar uns 33 atrás, que é o que normalmente eu coloco. Fala aí. Hã? Dá pra Next? Caraca, tá bonita pra caraca. Tá, né? É bonitinha ela. Mas é 250 cilindrada, pô. Show, pô. É muito boa, cara. Muito boa, sim. Showzinha. Valeu, fica com Deus aí. Um abraço. O rapaz também tem um alcance, viu? 250. Não importa a moto que tu tem, o cara já falou isso comigo uma vez. Bacana mesmo. É tu ter. Tava bem vazio, acho que esse pneu da frente tá ficando.
normalmente eu abasteço 33 atrás mesmo, entendeu? No pneu traseiro eu ponho 33 e no dianteiro eu ponho 27. Merda, mané. Aí depois tem que aturar ainda essas merda. Isso aí, família, tá vendo aí? Coração, vai a milhão, mano. Entendeu? O pessoal anda na frente do nada, cara. Do nada. Te falar, não, se eu não tivesse calibrado o pneu agora, eu acho que tinha caído, tá ligado? Porque eu já tava sentindo o pneu dando uma escorregadinha. Mas agora não, agora ele já deu uma. Pelo menos já deu uma assentada melhor aqui já. Começar na chuva, hein? Até esqueci o que eu tava falando. Tava falando do pneu, galera. Falando do pneu. Tem gente que põe mais vazio, entendeu? Mas eu prefiro colocar ele com 33 atrás mesmo e 27 na frente. Acho que fica um pouco melhor pra mim na pilotagem assim. Me acostumei desse jeito, né, na verdade. Então, dificilmente eu vou mudar isso agora. Rapaziada, tô lembrando de um acontecimento que teve aqui semana passada. O motoqueiro foi cortar aqui em cima. Não sei se o pneu dele furou, cara. Sei que infelizmente ele bateu na contramão, entendeu? Veio a óbito e morreu ele. Tomar cuidado, cara. Se der pra seguir o trânsito no viaduto, atrás do carro, segue, mano. Porque eu vou te falar, é muito perigoso. Qualquer coisinha pra gente que tá na moto, é chão, é lona, já era. Então é isso aí. Tomar cuidado nessas paradinhas aí.